Erro fatal. Se a sua lareira solta fumaça na sala ou pela chaminé, ela é um perigo ineficiente que polui o seu ambiente. As fábricas europeias seguem a norma obrigatória de fabricação, Eco-Design. O segredo está no duplo defletor, que cria um labirinto para reter as partículas nocivas antes da saída. O resultado? Muito mais eficiência, e o ambiente agradece. Não compre lareira sem conhecer estes detalhes. Assista agora aos 5 segredos no vídeo relacionado.